Se esse Senhor está tão próximo, daqui a pouquinho nós vamos ter Jesus Cristo à nossa mão. Será que nós acreditamos nisso? Será que eu verdadeiramente, eu acredito que é Jesus que está naquela hóstia? Se eu acredito nisso, a minha vida tem que mudar. Eu não posso mais continuar vivendo na angústia, na tristeza, na depressão, na irritação, na mentira, na mágoa. E o que impede que eu tenha esse encontro pessoal com Deus que vem até mim? Essa barreira da hipocrisia, essa mágoa que eu guardei no meu coração, essa falta de perdão, se eu não estou decidido a perdoar. Ah, e essa é uma decisão difícil. Sabe por que ela é difícil? Porque ela só depende de você, de mais ninguém. Por isso ela é difícil. Mas meu Deus, e aí eu não vou ter mais em quem botar culpado? Eu não vou ter mais em quem botar a culpa? Por que que São Paulo se apresenta pisoteado como esse lixo? O que que você vai fazer para um lixo? Quem é que pode ofender um lixo? Ninguém pode me ofender. E não foi o que Jesus Cristo fez por nós? O retrato é feio. Ah, como nós estamos atrás de um Cristo do Sermão da Montanha. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Mas ele diz lá no final, bem-aventurados, quando forem caluniados e perseguidos por causa do meu nome.